Sabe que vida de professor não é fácil. O salário baixo, trabalha muito e ainda é vítima de assaltantes na frente da própria escola. Olha só, as professoras estavam saindo aí. Duas professoras foram roubadas por 4 bandidos em São Paulo, em plena luz do dia. Elas foram arrancadas do carro, o veículo delas foi levado com muita violência, Gardinale. Elas tinham acabado as aulas, fizeram uma reunião ali na sala dos professores, os alunos já tinham ido embora. E daí elas sempre iam embora em dupla, né? Essas duas Olha, professoras estão dentro do carro branco. E esses criminosos chegam com tudo, obrigam as professoras a saírem do carro. Você vai ver que elas até tentam pegar alguns pertences que estão dentro do carro. Os livros, os cadernos. Só que os criminosos são truculentos, violentos. Elas são praticamente arrastadas e eles fogem com o carro. Balança a reportagem. Dentro do carro branco que dá marcha ré, estão duas professoras que estão saindo de uma escola de ensino fundamental. Mas antes do carro chegar na rua, é cercado por criminosos. A professora é obrigada a sair do banco do motorista e um dos assaltantes assume o volante. Ela ainda tenta pegar alguns pertences que estão dentro do carro, mas ela e a outra professora são praticamente arrancadas pelos bandidos, que fogem com o carro. Um aluno e uma outra professora presenciam a cena e correm assustados. As professoras estavam saindo de uma escola no município de Suzano, na região metropolitana de São Paulo. Os alunos já tinham ido embora e as docentes, após o término das aulas, tinham feito uma reunião. Ao saírem juntas, foram surpreendidas pelos criminosos. A polícia militar foi acionada, mas o carro das professoras não foi encontrado. Como forma de protesto, as aulas da escola foram suspensas. Se você tiver informações sobre o carro e os criminosos, puder entrar em contato com a polícia 190-181, seu nome será mantido no mais absoluto sigilo.